Declaro a nona sessão ordinária aberta. Vou passar para a Lu, que faça a leitura da convocação. O presidente da Câmara Municipal de Nova Ponte, Estado de Minas Gerais, no uso de suas atribuições legais, convoca Vossas Excelências para a nona sessão ordinária de 2020, em 15/12/2020, a realizar-se às 8 horas no plenário Padre Panfilho. Ordem do dia. Item 1. Projeto de Lei 030/2020, de autoria do Executivo. Dispõe sobre a criação do Programa Emergencial de Fomento ao Setor Cultural do Município de Nova Ponte e da outras providências. Projeto de Lei número 030, de 7 de dezembro de 2020. Basta ler só a mensagem. Pode ser só a mensagem, todos concordam? Só a mensagem. Passar para a secretária que faça a leitura da mensagem. Projeto de Lei 030, de 7 de dezembro de 2020. Dispõe sobre a criação do Programa Emergencial de Fomento ao Setor Cultural do Município de Nova Ponte e da outras providências. Mensagem ao Projeto de Lei 030, de 7 de dezembro. Senhor Presidente, tenho a honra de submeter, por intermédio de Vossa Excelência, a elevada apreciação dessa Casa Legislativa, o incluso Projeto de Lei que dispõe sobre a criação do Programa Emergencial de Fomento ao Setor Cultural do Município de Nova Ponte e da outras providências. A Lei Federal 14.017, de 29 de junho de 2020, 8.080, de 19 de setembro de 1990, dispõe sobre ações emergenciais destinadas ao setor cultural a serem adotadas durante o estado de calamidade pública reconhecida pelo Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, denominada Lei Aldir Blanc. Por meio da Lei Aldir Blanc, a União tem repassado aos municípios recursos financeiros para os municípios empreenderem esforços para auxiliar o setor da cultura, que foi muito afetado devido ao fechamento e encerramento das atividades culturais nos municípios, diante da ocorrência da pandemia provocada pelo coronavírus Covid-19. Referida lei federal foi regulamentada pelo Decreto Federal 10.464, de 17 de agosto de 2020, o qual prevê em seu parágrafo 2º do artigo 2º que o Poder Executivo dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios editará regulamento sobre os procedimentos necessários à aplicação dos recursos recebidos no âmbito de cada ente federativo. Nesse sentido, encaminha-se o presente projeto de lei para que o município de Nova Ponte regulamente no seu âmbito as medidas para repassar os recursos recebidos pela Lei Aldir Blanc e demais recursos financeiros que possam ser destinados à área da cultura, para atender repasses de recursos financeiros a projetos culturais e ou pessoas que atuam no campo da cultura dentro do município. Diante de evidente interesse público do presente projeto de lei, solicitamos a Vossas Excelências aprovação do presente projeto de lei nos termos em que se encontra redigido e que seja adotado nos seus trâmites o regime de urgência especial, com dispensa dos interstícios regimentais. Na oportunidade, renovo protestos de estima e distinta consideração por Vossa Excelência e seus dignos pares. O projeto está em discussão. Sem discussão.
Em votação, projeto de lei número 030, de 7 de dezembro de 2020. Caio Eduardo. Vereador Caio Eduardo. Aprovado. Vereador Éder. Sim, aprovo. Vereador Ivandir. Aprovado. Vereador 06. Sim. Vereador João Paulo. Sim. Vereador Rogério. Sim. Vereador Valmir. Sim. Vereador Vinícius. Sim. Fica aprovado por 8 votos. Eu peço a compreensão de todos que permaneça como estão, para a gente estar abrindo uma nova reunião. Declaro essa sessão encerrada.